mais um dia aqui no canal. E pessoal, olha só aonde eu estou hoje. Eu estou aqui nessa tela maravilhosa e nada assustadora, né, gente? Acha que isso aqui é assustador? É assustador nada. É muito, muito engraçado esse jogo que eu tô hoje, né, pessoal? Brincadeira, brincadeira. Porque hoje nós iremos jogar um jogo muito assustador. Eu estou aqui no jogo Granny. Granny é a avó em inglês, pra quem não sabe. Só que essa vovó nossa aqui é um pouco diferente. É uma vovó meio assustadora. Meio não, bastante assustadora. E o nosso objetivo é ficar na casa dela aqui, tentar fugir dela ou bater nela. Bom, eu não sei porque eu não joguei ainda. A primeira vez que eu vou jogar é com vocês. Então vamos lá. Pra eu começar a jogar, você tem que fazer uma coisa aí na sua casa. Eu vou ficar parada aqui enquanto você deixa o like nesse vídeo. É, pode deixar aí o like. Mas pra facilitar as coisas, eu vou contar até três pra você deixar o like. Um, dois, três, deixa o seu like. E outra coisa, você também tem que se inscrever no canal. Então vamos lá. Um, dois, três, se inscreve no canal. Pronto, agora que você já aí fez isso, cumpriu os meus desafios, eu posso começar o jogo aqui pra vocês. Então vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Eu vou apertar aqui o play pra ver se dá tudo certo. E nós vamos na dificuldade normal, né, pessoal? Porque normal assim, não é nem difícil, nem fácil. Dá pra jogar sem medo ou com muito medo, eu não sei. Mas ok, vamos lá, estou preparada. Olha aqui as regras do jogo. Fique quieto, ela escuta tudo. Se você jogar os objetos no chão, eles podem criar sons. Ou seja, a gente não pode fazer barulho de jeito nenhum. Tá, ok. Aqui as outras regras são bobinhas, assim. Tá dizendo que a gente tem 5 dias pra sobreviver aqui. E tem que usar os fones pra ter uma experiência melhor. Sim, eu estou aqui com o meu fone. Olha, eu também posso me esconder embaixo da cama. Tá bom, vamos lá. Vamos continuar e vai começar. Vamos pro nosso primeiro dia, então, pelo que parece. Eu estou curiosa. Ok, vamos lá. Apareça aí, eu quero começar o jogo. Dia 1. Dia 1. Ok, aqui estamos nós, pessoal. Esse é um quarto, pelo que parece. Um quarto bem velho e estranho. Oh, ok. Aqui estamos nós. Aqui anda. Tá. Então aqui nós temos uma mesa. O que tá escrito nessa mesa? 5 dias. Ok, eu tenho 5 dias pra sair daqui. O que eu tenho aqui? Um quadro, um armário. Eu não vou mexer em nada disso. Já que eu posso me esconder embaixo da cama, é pra baixo da cama que eu vou. Pronto, gente, olha, estamos aqui embaixo da cama, escondidos, vocês estão vendo que eu tô escondida aqui. Então tá, vamos lá, vamos prestar atenção nos sons. Qualquer coisa que eu pegasse aqui ou abrisse ia fazer barulho. Ia fazer com que a vovó viesse mais rápido aqui, mas eu não posso deixar ela vir muito rápido. Eu tenho que ficar aqui escondida. E quando eu tô aqui eu posso ver tudo, só que ninguém pode me ver aqui embaixo. Quando a gente escuta passos, é porque ela tá chegando. Mas eu não escutei nenhum passo até agora. Vocês escutaram? Se vocês escutaram alguma coisa diferente, deixem aí nos comentários. Não precisa ser só agora, no vídeo inteiro. Tudo que vocês escutarem de diferente, deixa nos comentários. Ai, não tô escutando passos. E ninguém tentou abrir a porta. Mas eu tô bem escondida aqui. Eu não me atrevo a sair daqui de jeito nenhum. Tá. Ai, ai, eu fico curiosa. Eu quero mexer em tudo, mas eu não posso. Vamos lá. Gente, sério, eu tô com muito medo. Vamos lá, vovó. Cadê você? Cadê você? Eu posso até sair da cama aqui, debaixo da cama. Mas tenho certeza que se eu sair, ela vai aparecer. Vovó, cadê você? Apareça! Ei, ei, vovó. Tá, eu vou sair. Só pra me arriscar. Ai, tô escutando passos. Agora eu escutei passos. Ai, eu escutei alguém andando. Não fui eu, não andei, eu não me mexi. Ai, calma. Tô ouvindo. Eu tô tremendo, gente. Gente do céu. Ok, tá. Será que eu me arrisco a sair de novo? Tá, eu vou sair. Tá, eu saí. Eu vou andar. Tá. Ai, agora eu tô ouvindo, socorro. Aí. Pera. Será que sou eu que tô fazendo esse barulho ou é a avó realmente? Eu não sei. Ai. Ei, vovó. Vai, pessoal, todo mundo chamando a vovó aí nos comentários. Gente, eu acho que ela não vai aparecer. Eu acho que ela desistiu de mim. Ela acha que eu não tô aqui. Eu não sei o que pode acontecer. Ai, agora eu tô ouvindo. Agora eu tô ouvindo. Ela vai chegar. Olha só, gente, os passos estão cada vez mais perto. Vai, vamos lá, vamos ver. Eu quero
conhecer vocês. Oh, meu Deus. Será que ela não vai chegar aqui nunca? Vamos lá. Vamos lá, gente. Oh, meu Deus, vovó. Tem alguém abrindo a porta. Tem alguém mexendo na fechadura, na tranca da porta. Ok, vamos lá, vamos lá. Ei, vovó. Oh, eu acho que ela desistiu de mim. Eu acho que ela desistiu de mim. Oh, tá chegando perto. Tá chegando perto. Seria agora o momento de eu sair debaixo da cama? Todo barulho que eu escuto, eu fico atenta, hein? Todo barulho que eu escuto, eu fico atenta. Tá, não posso me mexer. Vai, entra aqui logo. Entra aqui. Então, né? Cadê? Cadê ela? Eu posso sair daqui, mas acho que se eu sair daqui ela vai me pegar. Ai. E agora, gente? Tá, eu vou sair. Não, não vou, eu não vou sair não. Eu escuto um passo e volto pra cá, eu sou muito medrosa. Eu sou muito medrosa. Acho que ela tá atrás da porta. Ela tá atrás da porta escutando tudo que eu tô fazendo. Ela não quer entrar aqui. Ela não quer entrar aqui. Tá, eu vou sair de novo. Eu vou ficar me aventurando. Vou ficar de olho na porta, vai. Vou ficar de olho nessa porta aqui. É, gente, acho que não tá curada essa avó, não, hein? Já sei. Vamos ser hardcore aqui. Vamos abrir a porta. Vamos abrir a porta. Cadê ela? Ah, ela tá ali, gente! Ah, que susto! Ela me pegou! Que horror! Gente, ela tava muito longe do meu quarto. Eu não deveria ter saído. Eu não deveria ter saído. Eu tô tremendo, gente. Sério, ela virou com tudo em pau assim de mim. Ai, credo. Tá bom, voltei aqui pro meu quarto. Tá, dia 2. Tá, você tem que sair dessa casa. Como que eu vou sair dessa casa? Eu já sei. Pera aí. Como que eu viro aqui? Virei. Tá, eu vou pegar essa mão. Ai, que é isso? Ai, credo, ela tá me vendo. Ela disse que tá me vendo. Ai, vou pra baixo da cama. Gente, ela não vai me pegar. Eu não vou sair dessa casa. Eu vou ficar embaixo dessa cama. Ela disse, ai, sim, mãe, eu tô te vendo. Você está me amedrontando muito. Eu tô ficando muito assustada. Sério, eu tô arrepiada de medo. Eu morro de medo dessas coisas, gente. Ai. Ela disse que tava me vendo. Não, ela não vai me ver mais. Ela não vai me ver mais. Ela tá caminhando, ó. Eu tô escutando os passos. Eu não vou mais sair por essa porta. Não, eu não vou mais sair por essa porta. Eu tenho mais 3 dias pra tentar sair daqui. No segundo dia, eu não vou me arriscar. Eu já me arrisquei no primeiro e me dei mal. Eu vou ficar aqui agora. Tá. Ai. Ai, que nervoso. Ai, onde será que ela tá? Será que ela tá aqui embaixo? Será que ela tá lá embaixo? Porque ela tá aqui em cima? Porque vocês viram que tem uma escada, né, gente? Ai, vovózinha, me deixe em paz, por favor. Ai, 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 duro que eu acho que eu não vou conseguir ficar aqui embaixo. Eu acho que eu vou ter que me arriscar, gente. Eu acho que eu vou ter que me arriscar. Ok, ok. Não sei o que eu faço. O que vocês acham que eu devo fazer? Será que eu devo sair? Não, porque eu ouvi passos. Ah, ha, ha. Eu só escutar que eu volto. Será que toda vez que eu volto pra baixo da cama, ela não vem? Ou vem? Eu acho que está vindo. Eu acho que está vindo. Ai, que nervoso esperando isso. Por que será que eu tô esperando um monstro entrar no meu quarto? Eu não deveria. Olha lá, ela tá andando, gente. Ela tá andando. Eu acho que ela desistiu de novo. Eu acho que ela desistiu de novo. Já sei. Vamos abrir a porta. Vamos tentar. Vamos tentar. Ah! Ela tá aqui.
Ai. Ela vai abrir, gente. Olha, eu tô escutando. Ela vai abrir a porta. Ela vai abrir. Ela vai abrir. Ou não, eu acho que ela não vai, eu acho que ela desiste. Eu acho que ela desiste, eu acho que se eu ficar parada, ela não vem. Eu não sei o que tá acontecendo, eu nunca joguei antes. Eu tô escutando, eu tô escutando. Ai. Tá perto, tá perto. E agora? E agora? Ficou tudo em silêncio, o que vai acontecer? Oh, meu Deus. Eu não sei. Eu não sei. Eu vou abrir essa porta. Eu vou abrir. Tá, eu tenho que deixar... Eu tenho que dropar isso aqui. Ai, eu fiz barulho! Será que ela tá aqui? Não, eu tenho que... E agora, como eu abro? Ela tá ali, gente! Ela tá atrás da porta. Será que ela não vai me ver? Do you want to play hide and seek? Ai, jogar esconde-esconde, não, não fala isso! Eu não vou me mexer. Eu não vou. Sai daqui, vovó, sai daqui! Eu tô sentindo que eu vou assustar. Sai do meu quarto, mulher! Oh, não. Eu não posso me mexer. Eu não posso me mexer, gente. Tá, eu vou arriscar. Oh, ela foi embora. Tá, eu vou voltar pra baixo da cama. Ela deixou só a porta aberta e foi embora. Ai, que bom, que bom. Gente, ó, consegui, tô sobrevivendo. Vamos fazer o seguinte, ó. Se vocês querem a continuação desse vídeo e dessas fases, deixem o like, comentem muito, se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Eu vou ficar aqui escondida, vou aprender mais como joga e eu volto pra vocês, ok? Que já foi muito susto por hoje. Tchau!